Atenção aqui, Agnew Wecker vem seguindo, vem a dupla. Avança a boiada, dupla paraibana, Iraúna, o Raio Chico, o Carrasco, o Prefeito, é Rodrigo Tutuca. Branca, abriu já, bateu o boi. Vai lá, vai lá, Lucas, olha a conversão, já bateu a dupla, vai viajando. Dupla representa o Raio Chico, o Carrasco, Iraúna, paraíba, fraca do boi, já vem para a Franco e Santiago. Vai de volta, passando em busca da minha frente, mais gelo e Rodrigo Tutuca, terceira, bateu o Rodrigo. Deixou bateu a dupla, prepara, já sobra a vez do dono. Vai dar o boi trabalhando, vai viajando no vindo, já faz a volta, amarra mesmo, baiano, vai dar a faixa na boneca, Frank, leva a potência pro Vimor. Jogo do Marque 3, Maria, de batejada na sua desculpa, final, baiano e tranca os dedos, só não ganhou, já vai, toma! Bora, balança banhada, já vão subindo nas montarias, vem todo mundo pra cá. É a disputa final da categoria profissional, já vão subindo nas montarias, Rodrigo Tutuca, sobe, pega, prepara o meio. Vai lá no corpo, olha no corpo, uma pra correr. É uma posição normal, deixa passar, já bateu a dupla, vai lá, vai lá, vai lá. Luta que representa o Rancho Chico Carrasco de Vatijada, já bateu a dupla de Iraúna. Vai na mão do Rui Rodrigo de Tutuca, viajando, esqueceu do número 320. Vai levando uma saca do Sininho, vem de Jonais, Lazar, a dupla, vai Rodrigo de Tutuca lá embaixo, leve da carga. Vai lá, deixa correr. Já vai viajando o Bovino, vai em busca da minha espada delas, prepara para a vida, só pega. Vai dentro do boi, vai viajando em busca da minha frente, o mais é o Rancho Chico Carrasco e da Onda. Vai Rodrigão, vai na Juliette e da Carro. Tem quatro serviços, o número de Alexandre, o estado do Rio Grande do Norte, vai boi. Vai busca o Misael para correr. Pega por trás, deixa passar, já sobe as montarias, que vem agora, vem do Rio. O Lacanã tomando o pote, quatro serviços, Alexandre, o estado do Rio Grande do Norte, vai dentro do boi. Já faz a volta, vai em busca da minha frente, desculpa, final, família profissional, vai pega. Outra que tocou com a barriga do Belador, já o saco, o Iraúna, da Paraíba, Romeu. Da camisa, bateu a bomba, vai viajando. Vai indo em bocaço, dá o saco, lá cada um põe, recebe a posse de Caldo Leu. E volta para o Alonso, já vem pra cá, já ficou. Vai você da minha frente, vai ser disputa final, segura. Bota a bomba de força, a mulher, Paraíba. Ainda assim, na posição do Lim. Então, vai ser. Aí já foi brisado, já bateu a bomba, abriu o Lúria, que volta. Passa a nova tecido, prepara pra vir já só pra vir no Marionete e Brejos. Uma. Abre o aí já bateu a dupla, vai viajando por vir na casa, nova tecido, pra mundo de Souza. Vai no Macau no Rui, prepara pra vir já só Marionete. Vai já volta Miami, busca o Marionete, vai com mais pra faixa a dupla, vai no Rui. Tudo legal, olha. Pega lá, pega lá pra correr, põe a pipoca. Tchau! Bora, bora pro Fajor, vamos roubar o prefeito. Bora, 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 bora. Trevê, faz o tamanho, faz o tamanho. Vamos ver a dupla, vindo com os internet. Já vai como besteira, já vai viajando no fim, já vem pra cá, ficou de longe. Faz a volta, vem, vai pilotando, rola de Jack Filho. Vai pra faixa dupla, que representa o seu terceiro ali, essa faixa vai dentro da carga. Pois é. Vai lá, metida a contenção, já recebe a posse de calma, vai andar do curso. Vai dar metida ao favor desse boi. É a dupla de Cajazeiras da Paraíba, vai pra faixa, vindo da carga. Osso do Arábio Pará. É nome de Doutor Domingos, vai passar a boiada, pega pra correr. Já passou a dupla, boiada diferente. Vai a dupla, vai viajando o boi, prepara pra vir, já só vem esse rolinho novamente. Vai pra dupla, o Romer Vista, pega ali pra faixa, tem que fazer valer, vai ler o curso, leve da carga. Valentina Alonso, só reta, deixa passar a noitinha. Vamos ver pro boi, olha. Já partiu a Caio Filho, pra fecha, sobe a volta, já só para o Neto. Vai, Vitinho de Valentim, vai viajando o boi, é o boi. Foi embora. Já foi autorizado, partiu o boi, vai na festa, vou olhar a festa. Uma vez, duas vezes, tem que passar agora. Aí já partiu a dupla, vai lá, vai lá, vai lá, vai passando. Pra cima, quer ver o somado da lança boiada, prepara pra vigação da Augusto, movimento Carlos Dias, é de Assis Barreiro, Vicente Malvinho, Vila de Pedro, de Assis, Paulinho de Pirou e Vicente Vazão Balber. A lança boiada é a turma de Paulinho, Santa Sabe, o Rio de Mulher, fala mesmo. Uma por mano, o rei já sobe, a volta de Rogus. Aí vai viajando no vindo, vai pilotando aí, rei de Ouro Bernardo. Aí busca da minha frente demais, é o Guarani Milagroso, o Brasil Curitiba, a disputa final, vai pra faixa, ele é armado da carreira. Todo mundo na socorro, abraço ali, Ré. Aí a dupla da pista, trabalhando, vai, aperta o busto, aperta o busto, baixa o saiu, vambora, pega o trás, tá fazendo o
Aí vem em seguida, vem Carlinhos Dias. 460, aí o Carlinhos Dias já prepara para vir em seguida no Rio. Aí desce, ele trabalha, controla, vai lá, se acerta da Augusto, descendo, vem Carlinhos Dias, agora volta. 460, aí o Carlinhos. Ele desce, ele trabalha, vai lá, se acerta, desce, na quem voltou, vai descer aquele legal. Olha, Marro, olha lá. 473, que se apresenta, vem aí. Foi tacadão para trabalho uma vez, está no rebote duas vezes. Aí na pista dupla trabalha a descenda, vai no oi. Bota a bola de Assis. Doutor José Bufa. Foi desce e trabalha, vai no oi. Se aperta, controla, Carlos Dias. Ai, pela mancha, desce da bola. Em julho, já está confirmada. Aí na pista dupla trabalha, vai no oi. Vambora para frente, para frente, para morrer, vai no oi. Bota bem em seguida, vem vencendo a vida aqui, essa 486, agora para amanhã, para três vezes, né? Já não dá mais pra ele, três vezes, para você também. Aí a dupla na pista vai descendo, retorna a bolinha agora, vem Lucas. Entra 490, falta na pista, vem Irã. Depois é vem de Assis e Tapoça, falta novamente. Vem passa a volta, trabalha, desce a terceira. Quem não tomou de Zé Clínica? Agora se apresenta, vem Tapoça. Volta na pista, se apresenta, para o não, volta em nome do Elton Capaluca. Vem de Assis, trabalha, controla, vai ganhar na pista. Vai pra frente, atrapalha, desce mesmo na pista. Aí o trabalha, vai no se aperta, vai de Assis, descendo, volta a bola, vem para o Luiz Vilões, alô Juninho. Trabalha perfeito, se aperta, vai na ponta do protetor de Assis, carrega o Luiz. Mais pra parte, vai descendo. Aí o Luiz passou a dupla, trabalha, vai no vai para o Luiz Vilões. Oi, grande. Aí deu tamanho uma semana de fome. Aí na pista, dupla, trabalha, controla, vai no se aperta, desceu, vai para o Luiz Vilões, volta a bola pra ele. Vezes, não vem, se aperta, volta a porta, vem certo. Trabalha perfeito, vai para o Luiz, vai para o segura, vai. Eu vou entrar com a dupla, trabalha com o Jorge, se aperta, vem certo, ouvindo a zero. Bora, grava, já falei que na grava. O Inverso trabalha, confere o nosso, se aperta lá embaixo. Aí temos a potência do dedo da mão. Quem não tomou de Zé Clínica? Valeu, Rui, valeu. Dupla retorna, volta na pista, é o Paulo. Vambora, vai na pista, tá morrendo, defesa Rui. Bora. Posição correta, agora bota na posição, vai descendo. Retorna a dupla, vem aí, vem do Pio. Bota 510, aí desce, trabalha, vai Glauber Araújo, pega a massa, aperta, se abraça com o legal, leva pra terceira, quem é o Bande Zé Clínica? Deixa eu ver, valeu, boi. Cássio vem na 511, volta ao carbonal, trabalho perfeito, escapuliu a dupla para o boi, vambora, vai pro Rio de Janeiro. Só sai com as tampas. Volta agora, vem Paulinho Vilães, a 513, retalhado. Trabalho perfeito, vai pra marca da Cal José, da pista. Chama na direita, vai dizer aquele brincar. Agora volta no Vilões, 516, retalhado. Trabalho perfeito, vai pra marca da Cal, Paulinho Vilães. Aí na pista, não pra trabalho, vai, vai, vambora, vai pro trás, defesa muito, pra correr, para muito, vai. Volta aqui a fazer, passa a bola, o cavalo vai ganhando. Danilo Marques se apresenta, Barbui. Aí vem que é, revoltando a 5 do Chico em seguida. Aí o Boitardo trabalha. Deixa eu ver, aí o Boitardo trabalha, controla, Barbui se aperta, vai BR, volta a Pitel agora. 525, retorna no Pitel na pista, Barbui se aperta, BR, tá na pista. Aí São José na lagoa, desce fora, a Camão aí que já vai adiantando. Esse bate mais um gol pra ele. Chegou para resolver. Aí na pista dupla, trabalha, vai no banho, se aperta, Pitel vai descendo, volta agora o Vinenor Cassiano. 527, retornado, volta os irmãos Cassiano, Rito. Aí vem Dedo Pio em seguida, 528, retornado, foi carta dupla, trabalha, vai no banho. Volta Dedo Pio, vem Dedo Pio agora, vem 528, retornado, volta para o Marão. No Lucas de Tenente. Aí essa dupla, trabalha, vai no banho, na marca, Cassiano, passou a volta, já que ele tem grau. Aí para a faixa, desce da rama. De Tenente. Olha o perfeito, desceu, deu o vou imprimir velocidade, vai pra marca na cara. Aí vai descendo, vou risca na cara. O perfeito, ele vai pra marca na loteria. Vai pra faixa, desce na que corta o banho do Zé Clínica. Foi na frente, foi na frente, tava lá atrás. Vai correr. Aí vamos pra quem é tornado, prepara, Danilo vai seguir a volta na 551 mais uma vez. Aí o empate dupla trabalha, vai descendo, volta agora, vem o doutor veterinário. Doutor Danilo Bari, volta na pista. Trabalha perfeito, vai para Macaracá, controlou o Matheus do Chu. Vai descendo, leva na direita, vou dizer que ele brincava. Dando retorno, trabalha para o Bari, vambora, pega o trai da pista, Goiânia, vai Danilo Bari. Volta agora, Leonardo do Pulso, se apresenta, não bateu, se apena. Trabalha perfeito, controla, ele vai para Macaracá, o
Pitu, pega lá, já aperta, vai descer. Aí a representação da CDM, a Fortaleza e o Ceará, uma vez. Aí desce o trabalho, aperta lá, fez, pega por trás, que ele desce, por trás, que ele desce. Mundo do Pio. Volta 5-5-7, retorna a vista, o Negão vai lá. Ele desce o trabalho, não vai acertar, tá trabalhando no push. Passa a volta, trabalha até assim na direita, meu Deus, é crime, cara. Olha o Leandro Tubiba. Alô, Nemo de novo. Olha quem já foi, hein? Aí a dupla trabalha para o Goiás, agora volta na pista, vem Leomar, se apresenta, vem Leandro. Trabalho perfeito, vai para a marca da cal, controlou, deixa o Nemo Pio. Vai para baixo, a peça da direita, segura. Caramba, o Marcos se apresenta, padaria modelo, toda a pista, Panamá descendo, Fernando Tubiba, aí Venturi Neto, volta 560, retorna, volta na pista, o Pio, aí desce o trabalho, conforme o Panamá se apresenta, Panamá na pista, passa na canto do Inicete Militar. É o meu premiação, de 15 mil, tem mais a moto extra no novo Gugel, aí vem o agora vem Pitel, entra 560, aí volta para o Panamá. Olha o perfeito, vai pra lá, que na calça do Loutor e Neto. Aí a dupla da pista, peça pra peça, na quem outro vai dizer aquele carro? Olha, tu! Olha, Alexandria, é de atrás do Maurício Brancos. Aí na pista, dupla, trabalha, vai do Goi, vambora, pega o Zé, na pista, Goi, pra correr, pra correr, pra correr. Volta na pista, agora vem Léo Monteiro, volta na Monteiro, Ruto. Volta Léo Monteiro, vem Alfredo Manal, volta na pista. Aí vem o rapaz, a minha presença, Monte Frios. Refrigeração da cidade de Caruaru, volta o Tornabu. É do Turco, grandes vaqueiros, grandes nomes. Bagaceira, John Paul, Mário Neto, Everaldo, Antônio Neto. Vamos botar no livro. Vamos embora. Bora. Aí Neo Monteiro na pista se apresenta, o Tornabu descendo uma vez. Aí vem João Paulo em seguida, prepara, volta Mário Neto, aí vem a dupla de Cavaleiros, Peque Graus. Volta na pista, a dupla se apresentando, a Tornabu não para o Rui, vai Neo Monteiro. Ele passa a volta, controla, se aperta, lança, vai descendo. Chama na canhota, segura no papel. 38, prepara pra vir, para o Boi, para o Boi. Autoriza a parte da frente, para o Boi, aperta, Mário Neto, pega por trás, defesa o Boi. Aí o Boi taca, a dupla trabalha, se aperta, Mário Neto, já vai de opão. Volta agora, vem Cafarão, locutor, vem Leonardo Cassien. Ele passa a volta, se aperta lá embaixo, aí desce, volta. Aí na frente, a dupla trabalha, para o Boi, vambora, pega por trás, vai Dorian. Aí vem Gio, agora volta Henrique, aí o vem aí, vem assim, Tietu. Vai no perfeito, controla, se aperta, vai na porta do protetor. Ele pega lá, se aperta, vai pra barra da cal. Abrindo o pé na barra, se leva da cal. Ele não vai descer, o resultado volta agora. Vem Antônio Neto, vem porque o nosso lado. Vai no perfeito, a nova controla, vai descendo, vai jogar na ficha. O insiste, vai roubar a dupla, foi bom. Agora 581 na ficha, se apresenta ali o Vip Derro. Aí volta na pista. Aí está burra. Dá uma parada aí, meu Deus. Agora vai descendo, falta agora virando Cassiano. Ele passa a falta, controla, passa na caracol. Chama na direita. Reduz a coisa do Maurício, hein? É. Socorro, Lash. Ele desce e trabalha para o Goiânia. Cassiano passa a falta, vai descendo. Zero. Olha, dobra, trabalha, vai no banho, se aperta, vai descendo, Paulinho Pilares, tá na pista, vambora. Aí vem Miranda Felá, agora volta 589. Trabalha perfeito, controla, se aperta lá embaixo, desceu Paulinho Pilares. É o vaqueiro Becken Grande, ele passa a volta, chama no dedo da mão direito, o banho Zé, que ele brinca. Aí na pista, dobra, trabalha, vai no banho, se aperta, vai descendo, vai Miranda Felá. Volta na pista, pega o retorno, volta a bola, vem nele. Hoje a dupla que toma no Pofeu aquecendo, vambora. E o Boitata, a dupla trabalha para correr agora na vez, foi aí, vai dar o motor, vai dentro, Viva. Retorna agora, falta, vem fora do Canadá. E o Boitata, a dupla trabalha, ele pega a lança, aperta, vai na ponta do protetor. Aí vai, né, Monteiro, descendo. Aí o Boitata, a dupla trabalha para o Boitata, vai no Canadá, descendo. Volta agora, vem pro gol. Aí aqui é de 99, vem pro Pio, Antônio Neto, prepara bem, Leomar subindo. Ele desce o trabalho, controla, vai pra máquina real. Chama na direita, o Moisés na frente. Deus se apresentando, volta para o Moral, vambora. Aí a representação, Vieirão, Brigia Paraíba, prepara bem, Leomar em seguida. Arturzo. Vem chorar, amor.
Evandro trabalha para o gol, vai com o fio descendo, falta o Leomar na pista. Ele passa a ponta, aperta a lança, deixou o papel. Vai para a faixa, desce da carga. É. Leomar descendo, falta, já saiu o chamado Figueiredo. Trabalha perfeito, controla, vai o gol, se aperta o Leomar. Faz a volta, controla, vai para a faixa, desce da quinta. Deu gol espetacular. Parque Dedé, Balcazar, realiza a festa lá, para o Rui. Volta na pista, pega o contrato, vai lá, Brasília, para correr, para correr, para o Rui. Volta em seguida, prepara de Augusto, volta 618. Alô, Pelé, vamos ver o que agora. É, deu para trabalhar, prepara para o Rui, Bagaceiro, entrega a cabo, desceu o José Wilson. Para Augusto, volta, vai para a faixa, controla, vai José Wilson, desce da fã. Para o Rui. Volta o foto do Pepe, escuta na pista, torço. Volta Cesare Neto, aquece, vem na 620, vem por desfile em seguida. Pega por trás, que fez a boita, corre agora, vambora. Volta na pista, vem aí, vem Cesare Neto, retorna, volta 620. Ele vem, se trabalha, vai na cama do Guilherme, faz a viagem, de Silva, vai Augusto. Pega a lança, aperta, vai pra faixa, pega, desce da cama. Volta agora, 620, deu baixo na esquerda. Eu não consigo. Aí o Leandro descendo, trabalha o lance, aperta, vai Cesário Neto descendo. Aí ele dá um pouquinho. A dupla trabalha, controla, vai descendo. Aí vem Tutu, volta no pó. Trabalha perfeito, vai pra Maracau. É, Rinaldo desce da fala. Paque Jada, Paque Fazer, Santana e São Ida, Unia Paraíba. Aí vem Beto em seguida. Oi, irmão. 630, prepara pra ver em seguida. Vamos, Rui. Terceiro de abril, abertura oficial, circuito da São Vale. Aí Betinho descendo, volta a Vitor Emanuel, vem na pista, vem a 630. Ele desce, trabalha com fora, vai Betinho na pista, vai descendo. E aí, você para aí, ó. Abriu um espetacular abertura oficial. Circuito da São Vale, edição 2020, vai ser um show. Cobertura do imprescindível para cada um das vaquejas, essa é a hora do vaqueiro. Olha o show. Aí a dupla vai descendo. Agora é perfeito, controla, vai para a marca da Cal, Vitor Emanuel descendo. Senta Lucas, Ratão, vambora, pega o trás, depois a Bui. Pra correr agora, foi carta a dupla, trabalha duas vezes. Aí vem Lucas Santana, volta na pista, pega o trás. Autoriza, trabalha para o lance, aperta para Lucas, Ratão descendo. Aí vem Lucas Santana, volta para o Morão. Dupla trabalha, vai para o retorno. E dupla vai descendo, volta agora, vem Jorge aí, o chofer vem no Rolim. Trabalha o perfeito, controla, volta a marca na calva, Lucas Santana. Vai pra faixa, desce na tela, como ele já equilibra. Volta agora, vem Leandro, que o Bilba vem levar. Entra boa, 4 e 2, aí desce e trabalha. Nossa, é isso, desce da cá. Valeu, vai agora, volta a cima da Copa, para o Lange, apagando, o Bilba vai descendo. Retornando o Tutu agora para o Mavá. Vai pra faca na calça, para o Leandro, que o Bilba desce da quinta. Eu baixo nessa expressão, valeu, forte basal. Aí vem Tutu, vem Mavá. Volta bom, rapaziada, que apresenta o Parque Aranil de Zeto. Cavaleiros que trazem sua cela, marca da cidade de Antônio Martins. Aí o Dupla vai descendo, Tutu, quem se aperta, volta agora, vem Veral Careca. Faz a volta, trabalha, Tutu na pista, desce na quinta, o Boi de Sete, Libertar. Fala, Gonzalo, vai se aperta, vem Veral, volta agora, vem Jovito. 685, voltando com o Vito, prepara o Tutu. O Indiense trabalha com o Vale, Veral Careca, peça a potência na quinta, o Boi de Sete, Libertar. Aí o Boi Parca, Dupla, trabalha, vai o Boi Campana, volta agora, Tutu. Mura, meu velho, Vitu. Se apresenta escalando o Tumiga. Rolando da marca, entra na pista aqui. Apresentação, Sport Ferrense. Vambora, vez. Pra correr, pra correr, pra correr. Vai no Bui. Volta na pista, vem agora. Vem Tutu, vem Bocoro. Retorna, volta 616. Trabalho perfeito, controle. Volta a marca na calda, desceu para o Bui. Aí vai dando o Tumiga, dá certo. Segura o Raquinho. Ó. Aí na pista, vamos pra trabalhar. Vambora, vem parque, trabalho para o Bui. Aí vai Gangeira, aperta a Lua. Volta a Verão, agora vem na pista, se apresenta, vem Luca de Tenente. E o trabalho é perfeito, controla, vai pra marca na calda, deixou o Tutu. Chama de Tutu na mão, que não! Trabalha, controla, agora vai, se aperta, deixou, vai Verão, não precisa e passa a volta. Pega lá, se aperta, vai pra marca na calda, aí vai Verão, chama de Tutu na mão, que não! Todo mundo já se limitar. Valeu, 20 minutos, 353 minutos em seguida. Aí o Boi Carta
a dupla trabalha para você, aperta a batona, Zé trabalha aqui, Parque 3 Maria aqui, de Poço de Moura, aí vai descendo, trabalha para o Rio descendo, Grupo Casa Nova, Souza, Paraíba, está na pista, volta Marineta, agora tem Pedro de Rocha, aquece, volta 3-4, retorno. Aí na pista, a dupla trabalha, volta no boi, aí vai o Neto, vai para esse Rocha, agora as pionetas, aí vem a representação de Souza, volta Luque de Tereza lá, entre a 371 que fica o Fenomenal. Trabalho é prefeito, vai para a marca da calça do Silva Marinato. Vai para a faixa, trabalho bom. Chama lá direito para a marca da calça do Luque de Tereza. É um caminho tantas vezes percorrido. Vai para a faixa, para assinar. Que monta, Luque. Não deu para ele. Aí na fecha, dobra o trabalho, para você aperta a Marinato e descende, de Assis agora. 473, retornada, luta rosa. Aí desce o trabalho para o Luque Marinato, passou a volta, para assinar. Que monta, Luque. Aí volta Vicente Malvino, vem Dedé. 486 já prepara para vir seguir. Aí a representação do Elton Cafaluca, trabalha para o boi. Volta agora Vicente, vai para o retorno. Vem Vicente, apresenta. Aí o Elton trabalha, está na pista, vai no boi, Vicente Malvino, alto sul. Aí o boi parte, trabalha, vai para a vacina, pega por trás, já fez a boi. Aí vem Diego Pio, retornado, 510, volta na pista. Vai para o retorno, apresenta, para o boi. Volta em seguida, Pitel prepara, vem 526, retorna em seguida, volta, volta, Pitel. Aí na pista, vamos ver. Vira, vai para o retorno, volta, Pitel. Pedro para o trabalho, retorna, volta no fecho, que se apresenta, Pitel, trabalha para o boi, vai acionar. Aí a dupla descendo, o boi insiste, confirma, vai descendo. Aí Pitel na pista, passa a volta, vai para a faixa. Vai descendo e na dupla. É dupla trabalho, agora você aperta, vai vir da pista, volta agora, vem Cesário Neto. É dupla trabalho, vai pra faixa, vem se levar. É dupla trabalho, para o boi, pega retorno, volta agora, vem Tafarel, novamente Tafarel. Agora volta na pista, se apresenta Cesário Neto, em seguida vem de Tutu, 620. Aí a dupla trabalhando em posição correta, desceu para o boi, se aperta Cesário. Desceu, desceu. Aí o boi para a dupla trabalha para o boi, vambora, Rodrigo, manda uma frente a correr agora. Aí vem Lucas, já está em seguida, 631, voltando, vem o Fenomenal. Aí o boi para a dupla trabalha, volta Lucas, vai descer. É o Parque Aeronildes Neto, a cidade do Antônio Martins, está na pista, trabalha o boi. Outra pista, vem Lucas, já está, Vitor para ele. Volta 655, que vem depois do Chile mais uma vez. Trabalho perfeito, vai para a marca, já está o valor da Ratão. Essa proposta é a direita. Trabalho, volta a bola, vai no mais, vai Leandro, Nascendo, volta agora o Penudo. Trabalho perfeito, aqui a apresentação do Juliano, passou a volta. Vai para a marca da Cal, Leandro, Tupi, da Dança da Cal. É novo, trabalha para o boi, boi vira, agora vai para o retorno, volta agora vem dia 6. Alisson pega a botada, para o boi. Aí volta o Vicente Malvino, agora vem na 486. Trabalha perfeito, vai para a marca na calça, desceu, vai dia 6 aqui. Se aperta na luva, controla, tem essa potência na pirata, boi cara. Vai para o retorno, lá. Aqui é só que apresentação, Pato José, Luciano e a Suzy, a Paraíba se apresentando. Avisa o boi, para correr agora, vamos embora, bota na frente. Aí o coitado, a dupla trabalha, controla, vai descendo, aperta para o Malvino, retoma para o Vinigo Pio, vem na pista, falta 510. Trabalha perfeito, ele vai para a marca da calça, aperta na ponta do protetor, é na peça e leva o Gafão. Neto em seguida, 5-3, já prepara para voltar. Alto, coitado, a dupla trabalha, controla, vai Vinigo Pio, descendo, volta agora, vem Cesário Neto. Trabalha perfeito, vai para a marca da calça, controla, vai no boi, Vinigo Pio, vai descendo. A dupla trabalha, vai no boi, se aperta, vai Cesário Neto na pista, volta agora, vem Cavarel. Trabalha perfeito, vai para a marca da calça, vai imprimir velocidade. Bora trabalha, vai no boi, se aperta, vai Cavarel, vambora, pega por trás. Aí o locutor, vaqueiro está na pista. Volta agora, vem Tutu, volta Tutu. Vem Lucas, de tenente. Ele desce e trabalha, vai no boi, vai Cavarel, se apresentando a equipe que a Fui vai esperar. Ele passa a volta, volta fora. Cavarel, desce da cá. Aí a dupla vai descendo, volta agora, vem João Vitor na pista. Trabalho perfeito, controla para o boi, vai Tutu se apresentando. Chama na pimenta, vai descer aquele brincado. Valeu. Azul, tá lá em cima, tá azul. Volta agora, Veludo na pista, passa a volta, controla, vai João Vitor. Aí a Ramuco da ração descendo. Agora o boi,
Jagut se apresentando ao grupo Casanova. É Souza Paraíba. Hoje passa a volta. Vai descendo o trabalho que a cidade vê que vai dizer aquele de cá. Desde a travada, quando vai para fora, vai luta de direto, se apresenta, faz o drama. Agora por trás da vez o boi. Aí a dupla descendo. Volta Carlinhos Dias agora, vem a 307, retorna, volta para o Barão. Trabalha perfeito, vai para a marca da casa, controla, vai descendo o lembro da cá. Bora, já para. Dobro trabalho, vai no longe, aperta, controla, vai descendo o carrinho, volta ali agora. Ele passa, volta, controla, vai pra marca da cal. Chama na direita, vai dizer que ele brincar. Lance aperta, vai ali, descendo, volta agora, vem Crédito Santiago. 324, retornando, volta na pista. Trabalho perfeito, vai pra marca da cal, aí meio da pista, vai descendo. A posição pra correr agora, vambora, vai pra posição. Aí dobro descendo. Retorna a volta da pista, do outro lado. Não, pode deixar essa, pode passar do boi, não. A pista se apresenta, Mário Neto, volta lá, João Paulo, para correr agora, mano, boi. Aí o boi parta, dupla, trabalha, controla, vai descendo, vai, Mário Neto. Põe a calma, passa a volta, trabalho perfeito. Vai pra marca da calma, Mário Neto na pista. Chama na direita, o boi Zé, que ele tá. Volta por dentro, aí vem pra mais um, Mário Neto, volta, volta, 332. Olha, não, pode ser não, isso é uma coisa lá errada também, todo pode dar, Zé. Só foi lá de certo, ele... Trabalha perfeito, vai pra marca da cal, chama na pipoca, vou dizer que ele volta, acerta, vem o Fervorão. Ele vem assim, trabalha, para o se afeta, vai frente. Aí vem, pega agora. Trabalha perfeito, vai pra marca da cal, controlou, desceu, vai frente. Chama na direita, vou dizer que ele volta agora, vem. Aí vem Leonardo do Poço, volta na pista, vem no boi. Trabalha perfeito, vai pra marca da cal. Aí vai pegar, desce e vem da cal. Volta agora, vem aí, volta para os 362. Tira a hora. Em seguida, chegou hoje, vai boi. Leonardo Grande da Cá. Olha o boi. Vem o Marco Camburão. Trabalha perfeito, se aperta na porta do produtor, vai chegar hoje. Faz uma volta, trabalha, peça para pensar naquele outro vulcão. Volta lá. Esse aparelho descendo, volta agora, vem Leonardo do Poço. Trabalho perfeito, vai pra marca da calma, vai ver o Camburão. Passa a volta, desce na direita, vai dizer aquele brincar. Claro. Volta, trabalha, vai no banho, se aperta, vai vindo, agora volta, vem Mário Neto. Trabalha, controla, vai no banho, vai vindo, ele viu, passa a volta, desce na direita, vai resistir. Claro. Segundos de boi, vambora. Dupla, trabalha, vai no banho, vambora, lá, Mário Neto, posição correta, agora pra correr, vai no boi. Aí vem Augusto, volta, Jossé, e um só. Ele desce, trabalha, controla, vai no banho, vai Mário Neto, passa a volta, controla, vai pra faixa. Chama do dedo da mão, que não, acabou em resíduo. Representação do Parque JM, vem lá da cidade de Barros. É do Ceará que vai descendo, volta agora o dia 6, Bacu. Trabalha perfeito, se aperta na ponta do protetor. Pega, lança, aperta, chama na, que não, acabou em desequilibrado. Volta na pista, vem ouvindo, prepara pra vir. Vai desce, trabalha, vai no banho, se aperta, Antônio Neto. Seguida, autorizou. Vai desce, trabalha, vai no banho, se aperta aí, Irã. Volta agora, vem Vicente ao fim. Trabalha perfeito, vai pra marca, na cal, controla. Aí vai Irã, vai Irã, vai Irã, vai pra fazer dali. Desce a potência da que não vai se reivindicar. Não deu pra ele, vai ver Glauber. Fica Glauber. Outra pista, vem de Assis Vaqueiro, vem na 508. Aí a dupla descendo. Dupla trabalha, controla, vai descendo, trabalha o boi, volta agora, vem de Assis Vaqueiro. Boi insiste, dupla trabalha, vai descendo o Glauber. Ele passa a volta, controla, vai pra marca da cal. Chama na canota, boi de Zé Cribricar. 5, 4, 2, retornado. Vai pra faixa, de Assis Vaqueiro, passa a volta, sai pra trás baixo. Chama na canota, boi resiste, segura o Vaqueiro. Volta agora, vem Leonardo do Poço. Trabalha perfeito, vai pra marca da cal, controlou Matheus, vai descendo, chama na direita, vou dizer que retorna, vem Miranda, vai lá, prepara pra vir em seguida, autorizou, ele desce, trabalha, vai no banho, pega Leonardo do Poço, passa a volta, controla, vai pra marca da cal, se abraça pro negão, aí desce Leonardo, chama na direita, vou dizer que ele dá. Valeu, oi. Valeu, vai fazer, valeu. Chama na direita, vou dizer aquele brincar. Neto da pista, ele passa a volta, controla. Vai pra faixa, desce na. Que volta, vou dizer aquele brincar. Valeu, oi. E a doutora trabalha, vale o boi, doutor se apresentando, volta agora, vem Jossé Wilson. Ele põe a calma, passa a volta, o trabalho perfeito, dessa potência na quinta. Vai Breno Rorim, vai lá para a cera, só correr, vem o boi. Vai dessa aqui a apresentação, Parque Pedro Chaves. Próxima semana tem a faca gera na VAI. Mais de 8 mil na premiação, volta agora, vem Verão. Trabalho perfeito, controla, vai para a marca da calma, vai dessa. Vai Jossé Wilson, passa a volta, vai para a
pra ver ali. Segura pra quem? Acabou. É isso? Não. Era cartaz antes. É, tá assim no cartaz. Aí vai descer, Everaldo na pista. Volta a barulhenta, vai. 332 gatonadas, vai o Raquel descendo. Everaldo na pista, trabalha até a final. Não vou dizer que ele ainda fecha, trabalha, vamos lá, se aperta, Marimento, volta agora, vem Crete Rocha. 333 em seguida, volta, presta ao celular. O Cantabala vai vencendo. Aí vai Marimento, ele passa a volta, controla, vai para a máquina calma. E dessa potência na Crimão, como diz a Crimica. Olha a gráfica ideal. É a Paraíba se apresentando, vai embora. Aí vai Paulinho de nós, entrega a calma, vai no gol e vai Crete Rocha. E essa é a representação de Cajazeiras. Agora vai no gol, se aperta, vai Crete Rocha. Vai pra baixo, aperta a potência na direita, Romão. Aí na pista dupla, trabalhando, vai no gol, se aperta, vai descendo Prestes. Aí vem Leonardo do Poço agora. Trabalha perfeito, controla, vai pra marca da Cal, desceu do gol, vai Crete Rocha. Vai pra fazer valer, pra pegar, que nem desceu pra mais uma rodada. Aí a dupla vai descendo. Trabalha perfeito, controla, vai Leonardo do Poço. Faça a volta, trabalha, aperta a potência na direita, segura. Vocês aqui, vai com a bosa, Rodilho. Vai correr agora, bota na frente, aí vai descer, descendo, volta o atendimento agora. Entra 484 e atendimento. Trabalho perfeito, vai pra bater na cama. Aí vai descer, vaqueiro. Chama na. Quem gosta do desequilíbrio? José Bruce. Olha o boi. Agora entra aqui. Trabalhando, volta na frente, boi bom, vambora. Antônio Neto vai pro gol. A pista dupla trabalhando, vamos lá. Vem, vem, tem que descer agora. Aí a dupla trabalhando, vai descer agora. Aí vem Vicente Alvim. Ele tá dizendo, eu só queria pegar um Nelo. Antônio volta na pista, trabalha perfeito, vai no boi. Mesmo no meio. Vai pra fazer valer. Chama na, quem gosta do desequilíbrio? Ai. Olha, vai no boi, vem, vem, vem. Pode ser, pode dar certo. Nossa, nossa. Dupla trabalha, vai de se aperta, vai Vicente Malvino e descendo. Aí a representação de Souza e a Paraíba, vai pra faixa. Vai no boi. Duas vezes, hein? Esse é o aí o Burpata, dupla trabalha, controla, vai descendo, Vicente Malvino se apresenta. Parque José Luciano e Souza e a Paraíba se apresentando. Vai pra fazer valer, passa a volta, vai pra faixa, chama no boi. Aí vai Vicente Malvino, chama nos dedos da mão. Quem outro vai dizer que ele tá? Aí dupla vai trabalhando, desce Lucas, volta agora, vem Carlinhos Dias. Oi, vira, vai. Dupla retorna, volta na pista, se apresenta, vai aí, Carlinhos Dias descendo. Olha a bagaceira pra correr agora. Aí Felipe voltando, 315, Felipe ao pegar. Ele desce, trabalha, vai, insiste, vai descendo, vai Carlinhos Dias. Volta ali, volta ali, volta ali. Volta agora, vem Frank Santiago, vem a 320 igual, volta Frank. Ele desce, trabalha, vai no banho, se aperta, vai Lil na pista. Passa a volta, controla, vai pra marca da cal. Chama o direito, boi Rezinho. Vai trabalhar, vai no boi. Boi vem, vai descer agora. Agora volta na pista, Mário, vem mais uma, vem pra mais uma. Aí dessa dupla, vai trabalhando. Desce, boi, para, vira. Passa para o retorno. Aí desce, vai no boi, vai te opor, entrega a casa, vai marulhar. Aí vem Prete Rocha. E tudo mais. Oitava dupla, trabalha, controla, vai Prete Rocha na pista. Volta pipoca, viu Lula agora. Trabalha perfeito, vai pra marca da cala. Aí vai Prete Rocha. Desce, né, vai dar pra ver. Volta o boi pra correr, ó. Aí o boi tata dupla, trabalha, vai no boi, se aperta pipoca, vai descer, vai no. Prete Rocha voltando. Trabalha perfeito, controla, vai descendo, vai no boi, vai pipoca. Se aperta, vai na ponta do protetor, vai pra marca da cal. Aí vem pipoca na pista. Essa potência na que monta o boi de claro. Foi pra Prete Rocha, volta agora, pega Felipe Israel. Aí a dupla trabalhando, passa a volta, vai pra marca da cal. Prete Rocha, chama dentro da cal. Claro. Volta agora, aí a dupla vai trabalhando, volta agora, vem Geoge na pista. Ele desce, trabalha, vai pega o BNG, ele insistiu, adeus ingrata. Ele desce, trabalha, controla, vai o boi, vai Geoge. Aproxima-se da faixa, trabalha, desce, vai, que monta o boi de Zecrimica. Olha o boi. Aí a dupla vai descendo, volta agora, vem Leonardo do Pulso. Trabalha, controla, vai o boi, campeão na pista, vai descendo. Olha o boi. Vai na força. Aí o Bortarte trabalha, controla, vai Magnésio, entrega a calda, desceu, vai Vitor de Bibiu. Se aperta na ponta do protetor, ele faz a viagem. Vai descendo, aí a dupla vai trabalhando. Volta a Marimento agora, vai enganar João Paulo Rodrigo. Pra correr agora, volta pra frente.
Ele desce para a barra, vai se aperta, Mário Neto, retorna, volta para Augusto agora. Entra a 460, trabalha com a barra, vai se aperta, vai Mário Neto, passa a volta, se aperta na ponta do produtor. Chama Maquiana, agora vai se aperta, vai descendo Augusto, volta agora para o Mário Neto. Trabalha perfeito, vai para a Maquiana, ele chama na canhota, vai descer aquele carro. Dupla travada, Rodola, vai no lance, aperta para Antônio Neto, volta agora, vem Cleber Araújo. Trabalha perfeito, vai para a marca, na qual controla Antônio Neto, chama na canhota. Em seguida, depois o balançar. E assim, para quem votar, e assim, para quem votar. A zero, põe mais na posição, zero. Aí trabalha, controla, vai no boi, vai de assim, vaqueiro, volta agora, vem bater de chuva. Vai de sempre. Aí desce, trabalha, vem dando, vai lá, volta tudo agora. Vai pra faixa, trava no boi. Aí a dupla do Cé. Volta agora, 626, retorna. Dupla trabalha, vai no boi, se aperta, tutu descendo, volta agora, fechou, saiu só. 636, retornando, volta pelo verão. Retorna, vai no boi, se aperta, tutu na pista, peça potência na canhota. Saiu só. Aí na ficha se apresenta, vai pra Brasil. É verão, voltando em seguida. Dois vezes. Marquinhos, por favor, manda pros cuzinhos aqui no palco, por favor. Dupla prego, retorno, volta agora, Everaldo, Careca. Descendo, volta agora. Everaldo na ficha, trabalha no boi. Começa o retorno, Luca de Tenente. Aí desce, trabalha, Everaldo, chama na canhota do desequilibrado. Olha o boi. Piringa! Dupla trabalha, vai no boi, se aperta, vai descendo, vai Everaldo, volta agora, Lucas. Olha, perfeito, controla, vai pra marca na calma e dupla, vai descer. Aproxima-se da faixa, Everaldo, trabalha o boi. Chama lá, que gosta, boi, Regi. Bom. Aí dupla, vai descendo, volta agora, vai no Neto. Olha, perfeito, vai. Chama lá, que gosta, boi, desequilibrado. Aí dupla, vai trabalhando, vai no boi, se aperta, vai descendo, vai no Neto, volta, Mário. Trabalha perfeito, controla, vai pra marca na casa, vai descendo, aperta Mário. Chama no dedo da mão, direito vai desequilibrar. Aí o Boitante vai descendo, controla Mário Neto, volta frente e rocha agora. Aí a dupla se apresenta, vai pra marca na casa, Mário Neto na pista, peça potência na canhota, vai desequilibrar. Valeu, vai. Aperta, vai descendo, preste, vai Paulinho. Volta Leonardo do Poço, vem bateu Santana. E a dupla trabalha, Boitante, fica pra trás, vambora. Volta agora, vem aí, vem a Samba Morena Bela, vem Uruará. É o Pará que se apresenta para o boi, para Leonardo, volta Fito de Bibiu. Entra 438, volta na pista, vem Mário Neto. Trabalha perfeito, vai para a marca da cão, ele chama na direita para dizer que ele está. Valeu, boi, volta na pista, vem agora, volta aí. Vem a 200, não, 438. Por aí é boi, né? É, Torão. Não. Agora prepara a volta em seguida, Glauber Araújo retorna a volta na ficha, agora vez. Pulei que é o pau. E o boi parte a dupla, trabalha para o gol, se aperta, Vito, vai descendo, volta agora, vem Glauber. Olha o Donato. Vai pro retorno, volta Glauber, agora para o gol, se aperta, vai Glauber, volta agora, vem Matheus de Ju. Trabalho perfeito, vai para a marca na cama, ele chama lá, quem volta vai desequilibrar. Volta, aí volta na pista, vem Tutu, retornado, volta 626. Trabalha, controla, vai no boi, se aperta, desceu, vai Matheus. Passa a volta, vai pra faixa, peça a potência da direita, vai desequilibrar. Ó, Milton, vem bagaceira. Aí, trabalha, vai no boi, se aperta, vai Tutu descendo. Aí, bagaceira, entrega na casa, desceu, vai Jossa Houston, se aperta na luva, chama nos dedos da mão, canhota, vai desequilibrar. Olha na calça, seu Geraldo, o vaqueiro tá aqui grande. Passa a volta, peça a potência na canhota, vai Geraldo. Olha o boi. Bora, volta na frente, vem Vitor do Bibiu, quem se apresenta, vem Alfredo Manão. Trabalha com o Dona, vai no boi, vai frente, rocha pra fazer barulho. Vai pra faixa, peça e leve da carne. Bora, trabalha, vai no boi, na peça, vai Vitor do Bibiu, da chave. Aí volta Tutu, vem Luca de Tenente, retorna na pista, vai com Deus. Trabalha, vai na cama do boi, aí vai Vitor do Bibiu. Passa a volta, trabalha, vai de assim, de bora, Luca, trabalha, volta na peça, se apresenta Tutu, trabalha o boi, vambora. Aí vai Luca de Tenente, ao seu lado, cavaleiro da Sempre. Volta Mário Neto, retorna, volta na pista, Lúcio Paulo. Aí trabalha, vai Tutu, passou a volta, controla, vai pra faixa, perde da cama. Volta. Olha que volta na pista, se apresenta, vai no boi, aperta o João Paulo. Aí o Paque Simbal Forte, a Tenente Ananias de Acerta. Volta na pista, vem Geloge, vem Bagaceira. Entra agora, 366.
Vai Geronge, bota a bola, vem o Beto Cabral. Ele passa a volta, trabalha, vai pra Bacaracal. Aí desce Geronge, e a velha tá vendo o Beto Cabral. Bota a bola, vem Leonardo Pulso. Aí a Nuca trabalhando, Ferrara, vai pra Bacaracal. Alberto desce dessa. Bota a aí, o Jó. Trabalha para o gol, vai Leonardo Pulso. Passa a volta, vai pra faixa, perto da cara. Volta na frente, vem agora, volta a virada agora. Trabalha para o gol, já aperta lá embaixo, desceu, vai Jó aí, o Jó. Passa a volta, controla, vai pra faixa, perto da cara. Que volta, vai desequilibrar. Volta agora, Veraldo, entra 649. Descendo, volta na pista, vem Veraldo novamente. Trabalha, controla para o gol, se aperta, desceu, Veraldo, passou a volta. Vai pra faixa, terça, potência na quinhota. Não, banho. No meio. E aí, valeu. Aí a dupla vai descendo. Volta na pista, vem Augusto, volta a Jossa aí, o Xabara. Abre o retorno. Bora, boi, bora, boi, bora, boi. Bora. Olha na pista, questionando, para o não volta a representação cearense, trabalha o boi. Alto, todo aí o contato, trabalha, controla o Augusto, vai lá, Jossa aí, o Xabara, bota na vez. Retorna, volta agora, vem Verado, vem Luca de Tinete. Trabalha perfeito, ele vai pra máquina, cal, controlou. Aí vai Augusto da pista. Chama na canhota, vai dizer que ele aí o Deus trabalha, vai no banco, se aperta, vai Veraldo. Aí na pista, controla, vai na marca da cal. Aí desce, trabalha o Veraldo, passa a volta, chama na canhota, vai dizer que ele Pedroso autorizou o contato, trabalha para o banho, Veraldo que vai descendo, retorna, volta agora, vem Marimento, volta por destino mais uma vez, é um vaqueiro bem grande que se apresenta, passa a volta, lança, aperta, vai descendo, chama na canhota, boi Pedroso, ele parte, trabalha, vai Marimento, se apresenta, João Paulo vai para fazer valer. Aí já na pista, o Adolfo trabalhando. Aí João Paulo entrega a calda do seu barulho, vai Marimento. Se aperta na ponta do protetor, vai Marimento, vai pra frente. Chama a maquinhota. Decidir, prepara, vem ser longe, vem bagaceiro em seguida. Ele desce, trabalha para o boi, vai João Paulo. Vai, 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 vamos lá, pra correr. Aí vem Geões, agora volta a bagaceira. Entra 366 no Geões. Ele desce, trabalha para o boi, aí vai descendo. Marimento na pista, chama a maquinhota. Dupla que é toda, volta na pista, se apresenta Geronge, vem bagaceira, prepara Leonardo Pulso, já volta em seguida. Duas vezes. Ele desce, trabalha para o Geronge, aperta Geronge. Vai para o retorno, foi sair aqui do lado direito, volta na pista, vem Leonardo do Pulso. Passa aí o só, entra 460. Ele desce, trabalha para o boi, vira. Vai para o retorno. Ele trabalha, vai na pista, vai no boi, Augusto, vai descendo, retorna, volta agora, vem bagaceira. Entra 636, vem trabalho perfeito para Augusto. Aí desce aqui a apresentação de Barra ao Ceará na pista. Ele passa a volta, controla. Vai pra faixa, desce na quinta. Que bom, que valeu. É dupla que retorna, volta na pista. Se apresenta, vai no boi, vai bagaceiro e descendo. Volta agora, Veraldo, retorna, volta na pista. Vem Luca de Tenente. Aí desce aqui a apresentação do Pedro Chaves, entra na pista. Vai pra marca da cal, vai descendo. Foi. É dobra da série, retorno mais uma vez, volta a Feral. Aí ele desce, trabalha para o gol, vai Feral do descendo, volta agora, vem Geonge. Trabalha para o gol, se aperta, vai Geonge, volta agora, vem Leonardo Pulso. Aí a dupla na pista, passa a volta, trabalha, vai descendo, peso no braço. É dupla, vai descendo. Luca de Tenente. Dupla na pista, passa a volta. Lança, aperta, vai pra marca da cal. Aí chama do dedo da mão. Que canta, o resiste não. Volta 490, aí dentro se apresenta lá. Aí desce, trabalha, vai bufando, entrega a calda de seu, vai no boi, se aperta, desce. Põe a calda, passa a volta, vai pra marca da cal. Ele chama na... Que...